E aí, rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo aqui. E dessa vez, reta final, finalmente, do nosso querido álbum caseiro, né? Bem, olha só. Já temos todos os pacotinhos, todas as figurinhas prontas. Já temos todas as páginas do álbum prontas. Já temos capa da frente e capa de trás prontas. O que que basta fazer? Fazer a numeração. E a colagem é o que a gente vai fazer no vídeo de hoje. Então, sem muita enrolação, já deixa eu tirar a capa da frente e a capa de trás, né? Que esse daqui por enquanto não vai usar. A gente só vai fazer agora a numeração. E é isso, né? Vamos lá. Como assim a numeração? Isso aqui eu tô fazendo um álbum caseiro, né? Então, eu preciso da numeração de cada figurinha, porque eu não vou colar aleatoriamente, né? Então, assim, ó, vai ficar assim, ó, um, dois, três, quatro, cinco, daí a gente continua até os 50, que pelas minhas contas está até os 50, né? Deixa eu tirar essas daqui de trás, eu vou deixar elas aqui no canto, porque senão acho que vai manchar, né? Cinco. Aí, 6, 7, espero que tá filmando certinho, 7, 8, 9, 10, tá vendo? Numa folha dá até 10, ou seja, são 5 folhas, então creio eu que dá até os 50, né? 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu não vou ficar enrolando muito, porque ainda tem que colar, tá? 16, 17, 18, 19, 20, tá vendo? Já foi pro 20. 21 aqui, ó. 21, 22, 23, 24 e 25. Bem, se vocês quiserem comentar aí embaixo qual que é o próximo álbum que eu posso fazer, fiquem à vontade para comentar aí, tá? Porque, eu não sei qual que pode ser o próximo álbum, né, que a gente pode fazer, né? Porque esse aqui foi fácil porque é tudo aleatório, né? Então, opa, 30, ali deu 30, aqui vai dar 40, ali você vai dar 50. Nossa, que susto que eu levei! 32, 33, 34, 30 e 5. 36, 37, 38, 39 e 40. Nossa, rapaziada, nem acredito, já estamos acabando. Eu não tô enrolando muito, né? Não tô conversando muito, porque eu tô com medo de errar aqui, ó. 41, 42, ó, já errando. 43, 44. 4, 45, vai dar 50 agora. 45, 46, 47, 48, 49. Chega o grande momento e 50. 50. Se a gente fosse fazer até o 100, ia ter mais 5 folhas dessa. E daí a gente ia numerar até o 100, né? Preciso colocar em ordem agora, né? Esse que é o complicado. Ó, esse aqui é o até o 1, né? Esse aqui, no caso, então, é o último. Tá, beleza. Ó, vamos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 35, 40, 45, 50. Tá tudo certo. Tá desse jeitinho aqui, tá certinho, não posso mexer. Agora, eu não enrolei muito porque tem que passar colinha, né? Passar colinha. Vamos lá, gente, já tá acabando. E a reta final, próximo vídeo, a gente vai agora abrir todos os pacotinhos. E é isso. Vou colar a capa. Ah, eu acho que eu vou colar primeiro esses daqui, né? E depois eu colo a capa. Então, pra essa cola aqui, essa parte aqui tem que tomar cuidado. Beleza, passei aqui a cola. Aí colo aqui, né? Beleza. Aí agora a gente pega as duas páginas coladas, deixa aqui de lado. Passa a cola aqui no próximo. Opa. Aí a gente cola aqui certinho. Aí, ó. Boa, não tem importância ficar meio torto, mas até que não tá ficando. Nossa, esse aqui é muito colado. Ixi, Maria. Esse aqui tá. A figurinha tá muito colada aqui com o canto aqui. Aí, ó, colou. E a última. É. Aquela ali é meio perigosa de soltar, essa daqui também, porque essas duas aqui foi feita com outra folha, né? Então, por isso que ela tá diferente. E beleza. Terminamos, fizemos todos. Bem, agora chegou o grande momento. A gente vai colar a capa aqui do nosso querido álbum. Tô ficando rouco do nada. Meu Deus do céu. Assim. Aí, ó. Pronto, pronto. Beleza, rapaziada. Terminamos aqui. Agora. Tá colando aqui, meu Deus do céu. Tem a parte de trás. Tá certo. Nossa, eu vi um susto. Pensei que tava errado. Que no caso é aqui. É aqui. Deixa eu ver se tá filmando. É certinho, porque eu costumo filmar tudo errado. Epa. Tem que tomar cuidado que tá meio perto da figurinha. Espero que não atrapalhe isso, né? Opa, já ia colando errado, hein? Aí. Deu certo? Acho que deu. Opa, eu colo aqui, deixa eu colocar aqui. Deixa eu tampar ela aqui, né? Aí. Terminamos. Terminamos nosso álbum, rapaziada. Tá tudo certinho, tá? Agora é só basicamente aí, ó. Tá abrindo aí, ó. Igual um livro. Tudo certinho. Bonitinho. Ó. Aí aqui, não ficou tão colado assim, né? Ali. E aqui não ficou tão assim. Tá bom. Nossa, aqui tem que esperar secar ainda. Deixa eu apertar aqui um pouquinho aqui, né? Pra colar, né?
Bem, é basicamente esse é o vídeo, tá? Agora, no próximo vídeo, nós vai o quê? Abrir todos esses pacotinhos, tá? Acho que vai ser a parte mais legal, vai ser abrir tudo isso aqui. E aí depois, por fim, né, para finalizar essa série com chave de ouro, aí a gente vai colar tudo isso, né? E eu tô pensando em aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Essa foi que não tem nada, né? Não tem nada. E eu vou fazer um negocinho, sabe, ó. Quer ver? Eu já vou fazer aqui agora, nesse vídeo aqui, ó. Ó, que nem eu vou passar cola aqui assim, ó. Tá vendo? Até aqui nessa parte que ele dobra. E vou dobrar ele, ó. Ó, dobrei. E aí ele vai ficar assim, tipo uma bolsa, sabe? E aí aqui basicamente eu vou guardar todos os pacotinhos, né, que eu vou abrir com jeitinho, né? E aí eu vou guardar todos eles aqui dentro. Certo? Vou guardar eles aqui dentro, ó. Ficou certinho. Bom, nesse vídeo a gente acabou fazendo alguma coisa a mais, né? Inclusive, esse aqui eu até abri com um jeitinho, ó. Já vai aqui dentro pra vocês entenderem o propósito disso aqui, né? E vai ficar aqui dentro junto com os próximos que a gente vai abrir no próximo vídeo. Então fiquem atentos. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui. Tchau, tchau.